Às vezes me perguntam por que eu trabalhei 17 anos com Paulo Freire, aliás, para minha alegria, foi meu orientador de doutorado, e quando ele foi secretário de Educação na capital, durante 2 anos e um pouquinho, eu estava com ele, depois ele saiu e eu continuei no cargo de secretário. Paulo Freire, às vezes me perguntam, o que Paulo Freire diria agora, se aqui estivesse? Sobre educação, Brasil... Eu sempre digo que Paulo Freire afirmava algo que nos ajuda muito. Ele dizia, fazer como Paulo Freire não é fazer o que o Paulo Freire fez, é fazer o que ele faria se ele estivesse aqui agora.